Ele vai voltar mais daqui a pouco só, pô. Tá ansioso. Olha só. Você não vai ficar da gula. Tô ficando na hora, não come, bebe. Passando a fome. Fome tá passando aqui pra estudar, tá tudo, televisão. Olha, Deus, olha aí, fartura aí, com toda a mesa grande. Fartura, tem aqui uma senhora aqui numa mesa aqui. Olha só. Parte da família da CFC, Birmingham, estamos aqui fazendo um piquenique para a glória e honra do Senhor. Seja abençoado, e nós queremos que sim. Deus é bom, olha ali o nosso pastor. Ah, Caio, o nosso pastor ali. Yep. Apenas está na dieta, mas é o nosso pastor. Tá bom, eu já estou gravando do outro lado.